Salve galera do canal, bora iniciar esse Nier Automata. Eu tô na versão de PC. Coloquei uma legendazinha aqui, vamos ver como é que vai ficar, né? Legenda em português. Pra vocês terem ideia, eu tô jogando no médio aqui. Aí deu umas modificações aqui porque o jogo é todo bugado em otimização, né? Pra poder ficar legal no, na parte gráfica e na gravação também. Fiz texturas 8 vezes, antes de ser rilhado e tal. Desfoque eu coloquei desligado, sombra no médio, efeito no alto que já tava. E é isso aí. A tradução. Eu vou fazer um vídeo separado aí, dedicar um subir ela num lugar, né? E não precisa de instalador. E embora, hein? Bora lá, velho. Aí eu vou fazer certinho. O jogo não salva automaticamente. Jogue para descobrir como salvar o K. É, esse aqui é o arquivo de teste que eu tava testando umas paradas aqui. Fiz até o final W, sem querer. Ai, ai. Herdade de salvamento, sim. E bora lá, velho. Coloquei o nome. Configurei. Bora, hein? Foi difícil, hein? Achar uma configuração aqui para manter os 60 FPS, hein? Everything that lives is designed to end. We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death. Oh, Is legendinha this a tá. curse or some kind of punishment? I often think about the God who blessed us with this cryptic Parece puzzle que tá boa, hein? and wonder if we'll ever have the chance to kill him. Cara, esse jogo eu joguei no Xbox One faz mó tempão, hein? This is Command. Yorha Squadron, come in. 2B here. All units have penetrated the stratosphere. Autopilot systems green across the board. This is Operator 6-0. All units confirmed. We've passed the 50-kilometer threshold and are proceeding toward the target. Understood. Once you reach their anti-air defenses, proceed to manual attack formation. Then destroy the Goliath-class unit by any means necessary, and gather what data you can. Understood. Understood. 12H down. All units activate manual mode and rely on visuals to evade. Already engaged. Free movement unlocked. Origin point of long range lasers confirmed. Começou, hein? Ah! 11B down. Our HO229 cancelers are ineffective. Cara, e essa configuração que eu fiz tá mais bonita do que no console. Mesmo no médio, o bagulho. 7E down. Tá muito mais bonito, velho. 1D down. Assuming captain's duty. Lembrando que tem mod pra textura, um monte de coisa, mas eu não coloquei não, tá originalzão, né? Sem mod nenhum.
E uma dica, se você morrer aqui, nessa primeira parte você faz o final W lá. Understood. Aqui, galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer as missões secundárias. Eu vou tentar deixar o jogo bem completo, hein? As secundárias do que der pra fazer, né? Ah, dá pra girar aqui também. E os lados, né? Lado B, lado C. O bagulho corta todas as bolinhas, velho. Olha ela aí. Activating short range attack gear. Alert. Large enemy group detected. Yes, I'm aware of that. Isso aqui? Minério oxidado. Acostumado com os bagulho em inglês ali. Vai ser da hora, hein? Pra pegar um pouco mais da história, né? Ah, tá. Cara, jogar isso aqui em 60 FPS é bom demais, velho. Bom e diferente. Mete bronca, mete bronca.
Quase eu faço o final W sem querer, velho. Ai, caramba. Better make sure he's actually dead next time. That was dangerous, man. Senhorita, Lena, senhorita. My name's 9S. I'm here to provide support. Erraram um pouquinho ali. So, was that big old buzzsaw the Goliath you came here to take out? No, just another defensive system. Oh, well, I guess we have to find the target then, huh? I've got a flight unit, so I'll take a look around the perimeter. All right. I'll work my way inside from the ground. Agora daqui a pouco ela fala, para de me chamar de man. Cara, deixa eu ver. Deixa eu tirar esse bagulho automático aqui, velho. Menu sistema permite verificar dados, alterar equipamentos e... blá blá blá. Não sei se era aqui. Itens de melhoria, itens de restauração. Não. Personalizar, deixa eu ver os equipados. Exibir o texto, exibir o item, exibir o minimapa, oculta automaticamente. Ah, aqui, ó. Auto-restaurar, ó. Usa automaticamente o item de cura. É. Vambora. Simbora. Sempre bom juntar uma graninha, né? Vamos precisar. To be, ma'am? What is it? I was going to send you the map data I collected earlier. Do it. Man? Porra, man não, né, velho? Recuperação V1.
Tem alguma coisa aqui? Tem. Oh, que isso, mano? Desviei. Cara, essa trilha sonora é espetacular, velho. Amassada. You know, ma'am, I'm glad you're here. Why? Scanners like me mostly work alone. Scouting out enemy lines and all that. I don't usually get a partner. It's kind of fun. Emotions are prohibited. Sorry, ma'am. And another thing, stop calling me ma'am. Huh? It's unnecessary. All right then. To be it is. Don't call me ma'am. Opa, tem um bagulho aqui. Caramba, mano. Toda vez eu passava direto aqui. Caramba, o lugar tá bonito, hein? Porra. Muito bonito, velho. Tem subindo. Só vou matar esses carinhos aqui pra pegar um level, hein? This place sure is big. I guess humans used to use it as a weapons factory, but now it's just crawling with machines. The enemy seems to have repurposed the facility to increase their overall machine production. So if we don't destroy it, they'll just keep coming. Ah, tem um item lá embaixo ali que eu já vi.
1000G? Tá bom, hein? Ah, errou o tiro. Segredo ali, velho. Não manjava disso. Sempre passei correndo aqui. Dando esse dano aqui. Recuperação V2 e... Isso aqui, hein? Ah, não, um corta caminho isso. Pô, é isso mesmo. Atalho da hora, hein? Esse aqui eu acho que é só com 9S, hein? Não manjava desse atalho aqui, não. Deus, esse fogo aí. Briga absurda. Calma, calma, Tchubi.
que tudo isso. Aí. Surveyed the entire factory, but couldn't find anything resembling our target. Maybe they, I don't know, moved it somewhere? Tô chegando, né? Is that? You mean the birds? Yeah, there's more plants and animals here than there used to be. Probably because the environment's changed. É a cidadezinha aqui. Tranquilo. Tá bem bonito. Tem como dar um save aqui? Eu acho que não, né? Não tem. Deixa eu ver a parte da cidade como vai estar, velho. A parte da cidade vai ser interessante. Should be another facility across that bridge. It's a bit of a hike, but should we check it out? It's not like command to get a location wrong. I guess even they get bad intel from time to time, huh? I wouldn't bet on that. Eita, brula. No response from long range communications. Doesn't matter. I'll just take him out. Se não tomar cuidado aqui, o cara vai de brasa, hein?
Só de vir. Target enemy detected. Primeira batalha animal desse jogo, hein? Primeiro de muitas, hein? Olha a música, velho. This is the target. I'm going to destroy. Right. I'll provide support. Alert. Incoming enemy attack from below. Proposal. Evade. Feliz, mano. Black box signal detected. No response to communications. I'm going after him. Oh.
Send a support request to command. Negative. Communications have been jammed. Comecinho já animal, hein? Olha a cara do bicho aqui. Ou poderia já meter a espadona aqui, hein? Gel and logic virus vaccines, then access the... Inadvisable. The subject's vital signs are too poor to attempt field repair. Shut up! Just do what I say! To be... Just go. You shut up too! We're soldiers. We take pride in our service. HO-229 flight unit, command 677 received. Usage rights transferred from 9S to 2B. Requesting acknowledgement. Please. All right. Não lembrava que ela ia, não? Ah, tá. Não. Só vai pra combater o bichão, né? Aqui, velho.
just die already! Talk about bringing the battle to them. Hatu B. Contact command. Request assistance. No. It doesn't look like that's going to be necessary. Comecinho, né, mano? Oh, great. That this is going to end well. The black box. It's ready. Right. Requesting destruction of enemy hostiles via black box reaction. Request accepted. Doobie, it was an honor to fight with you. Truly. The honor was mine. Kabum. Chablau. Conquistinha. So, mission complete and all that, huh? The Goliaths were wiped out, and we secured a route into enemy territory. Now we can... 9S. Yeah? Thank you for uploading my data to the bunker. 9S, nem lembro. I did that? Sorry, I don't remember. There wasn't a whole lot of bandwidth down there, you know? I probably only had enough time to back up your memories. Mine are only intact up to the point just before we rendezvoused. I see. Glory to mankind. Glory to mankind. Glory to mankind. É, o cara se sacrificou, hein? Ah, o jogo usa funções online para compartilhar mensagem. Quarenta e quatro minutos, hein? The year mankind's glorious history came to a sudden and abrupt end, when the world was invaded by aliens from beyond the stars. The aliens unleashed a new breed of weapon, machine life forms, that all but annihilated human civilization. The handful of survivors that remained fled from Earth, seeking refuge on the moon. 5204 AD. Humanity launched its counterattack, deploying an army of androids from a network of orbiting bases. But after more than a dozen large-scale descents upon the enemy, we still haven't managed to repel the invaders.
That is why you, the Yorha forces, exist. To break this stalemate, once and for all. A propaganda deles. You are our ultimate weapon, and you must put an end to this war. Understood, sir. I wish you good hunting. Glory to mankind! Glory to mankind! Glory to mankind. Chubi, você prefere mim? Deu pra ler o resto. Ajuste até somente o ícone da ícone direito esteja visível. Vou ver aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, pronto, deixa na metade aí. Na verdade vou deixar 2, vai. Adjust your settings so you can hear me, all right? Adjust the settings until you can hear my voice. Could you try and pick up the pace a little bit? This is getting embarrassing. Ma'am, are you there? Ma'am. Can you hear? All right, are we good now? Okay, settings should all be good to go. Hold on. Your self-destruct permissions are missing. Wait a sec. We need to restore those. I could set it for you, but you should probably do it yourself. Regulations and all, you know? Autodestruição, velho. Huh? Wait, no. You need to leave that turned on. Yeah, you can't really do that. It needs to be turned on, except in very specific cases. É obrigatório, então. Okay, good. If things go wrong during an op, you may have to sacrifice yourself in order to finish it. So, once you're finished making adjustments, you can go ahead and close this out. Morning. The commander's put me in charge of your maintenance, ma'am. That means I'll be performing regular checks on you from now on. I see. Oh, don't worry. We 9S models are the best around, you know. Though I suppose we're not exactly known for our modesty. 9S. Hmm? What is it, ma'am? Stop calling me ma'am. Huh?
There's no need to be so formal. All right. If you say so. Oh, I almost forgot. The commander was calling for you. We better go see what's up, man. To be. Oca. Louco. Ou bugou o bagulho? Parece que deu uma bugada, né? Pode comprar dos terminais em seus quartos. You need to be near an access point to save your data. You can see access points on the close range map. Be sure to save often. Vamos lá pro objetivo, hein? Dani, esse bugadão ali. Ah, 2B. Maintenance finished? Yes, Commander. You detonated your black box in order to defeat the enemy. Bold, but risky. Try not to be so reckless next time. Understood. I know you're fresh out of maintenance, but I have another mission for you. I need you to head to the surface, rendezvous with the Resistance, and do some recon. Doesn't Yorha have a dedicated Resistance contact already? We haven't been able to get in touch with them, so we'll need you to look into that as well. Understood. Ainda vamos nós, hein? The surface? That means we'll be getting flight units, huh? Better head for the hangar. Usually we can't get near flight units. They're way too expensive for us grunts. Too bad they can't mass produce these things yet. Chegou o e-mail. Essa mensagem de verificação de sua conta de e-mail. Operação de TI engenheiro líder dos servidores. Ai, caramba. The hangar's up ahead. Os spam aí, velho. Sounds good to me.
Ignorante, hein? Send a combat model like you to a recon job. If all they want is intel, we scanner models are built for that kind of thing. Orders are orders. All right, all right. Tubi, you're going to have some new weaponry installed from here on out. I'll put up instructions for you. Make sure to commit them to memory. Roger. Cheguemos à Terra. A textura dessa nave tá da hora, hein? Lembra? É, cara, o jogo tá bem bonito, apesar de não tá no tudo no máximo aqui. Target location acquired. Marking on map. Proposal. Proceed to target location. Pontinho preto no mapa ali, velho. Seiva de árvore. Nossa, parece que o brilho tá meio exagerado, né?
Ah, agora eu acho que melhorou, hein? Tá meio estranho. Alert. Access point communications jammed. According to our intel, none of the machines in this area are hostile. We've been seeing more and more enemies like this lately. They just stand there and stare into space. It's pretty weird. Map data obtained from bunker. Data may be displayed from the system menu. Map data, huh? It's hard to get an accurate picture from this. Our satellite resolution isn't so hot. Hopefully they deploy some new satellites soon. A general idea is good enough. You don't let anything get in your way, do you? Simbora. Vamos ter que ir aqui. Semente de planta. Corpos de outros jogadores. Se ativar o recurso de rede, será possível ver. Recuperar usufruirá de temporariamente dos efeitos de três chips do jogador. Reparar. Ah, tá, entendi. O cara morreu aqui, velho. Mano, tá bem diferente do console isso aqui. Vamos ver o que acontece. No response. Pegou? No response. Aí. Success. Uma carpa. Complete. Da hora.
Chutão, mano. So this is the resistance camp, huh? We should probably go talk to their leader first thing. Habilitamos o save. Vocês são os novos soldados da Yuha. Nesse caso, você deve conhecer a nossa líder. Tinha todo um aumento ali. You're number two. Hmm? You know about 2B? Yes. Well, the bunker told me to expect you. My name is Anemone. I'm the leader of the android resistance that controls most of this territory. You must be the new scouts we heard about. Well, I'm sure my people will have plenty of information for you. Please feel free to ask them anything you like. Comprar nada ainda. Pessoalmente, espero que vocês acabem com todas as máquinas, então poderia. Preciso de uma mola quebrada, uma engrenagem pequena e um circuito avariado. Target location data obtained. Marking on map. Pergunta bem filosófica. Isso significa que você perderá todos os itens. Recuperar os chips de ampliação do antigo corpo. O conceito de Souls-like aí, ó. Os like aí, ó, e ninguém viu.
trocar. É, alguns objetos do cenário é bem esquisito, hein? Dados de som. Som do fim. Cenário. Qual melodia você gostaria? É a música do menu. Uma bolsa que exala um cheiro do qual os animais adoram. É. Algumas texturas do cenário, né, meio zoada. Isso aí você via no console também. Que aqui fica mais nítido, né? Ai, caramba. Estava repleto de pontos de acesso bem escondido. Liberar dados no mapa e liberar a área para salvar. This must have been quite a city once upon a time. Too bad vegetation's claimed most of it now. Operator 60 to 2B. It is time for your regularly scheduled contact. This is 2B. Nothing to report. Good to hear. Say, how's the weather on Earth today? Good? It's fine. Does that question have anything to do with our operation? Not really. I just figured it might feel nice to have some good weather. Feeling nice has no bearing on completing missions. That is so like you, 2B. Anyway, talk to you later. 2B dá logo uma. This is the place that weapons trader was talking about.
Uh-oh. I'm picking up hostile machine life forms. Isso aqui eu lembro. Essa missãozinha aqui é fácil. Opa, uns quedinhos de frame aqui. Onde é que tá o outro? Ele tá por aqui, né? Ali, ó. Acho que é ali. Plant life has claimed most of the central area. Big plants, too. Report. Records show that vegetation has grown to an abnormal size since the departure of humans. Hmm. Wonder if there are any huge boars and such, too. Cadê? Caramba, mano, cadê as peças, velho? Ali, ó. Pô, não é essa não, velho. That should be enough. Let's get these back to the trader. Proposal: eliminate enemies in vicinity and restore access point immediately. Bora pra quest. Nível 9, caramba. Com isso é importante pegar essas coisas aqui.
Pra dar aquela upada na arma depois. Coletar uma graninha, né? É isso, né? Ainda falta coisa aqui. Aqui tinha um bug aqui, velho. De não aparecer o item. Aí foi. Okay, that's everything the supply trader asked for. Man, these chores are a real pain in the butt, huh? The Resistance is a valuable ally to Yorha. By helping them, we also help ourselves. So no, I don't think they're a pain. Yeah, yeah. Agora ele... A tradução foi certa, né? O meme. No, conquistinha. 3000G. Oh, mano, 5000, tá bom, hein? Cento e noventa, 210, 150. Então aqui já dá pra dar uma upada, hein? Thank you.
Alongas. Aí. Vamos ver o que tem aqui, velho. Eu acho que eu não tenho nenhum aqui de ataque, defesa, suporte. Auto atacar, auto disparar, auto invadir. Eu não tenho nenhum por enquanto, hein? Olha essa espada, mano. Leãozão ali na ponta. Ataque físico V1. Mora lá no deserto lá. Pod 042 to operator. Coordinates confirmed for location specified by resistance leader. Understood, 042. Placing marker on target. The desert heat is going to make resupply efforts difficult, 2B. Please make sure you're ready before you go. Dependendo, vai ser a nossa saideira lá, hein? Essa primeira parte, é claro, né? Olha, tem um bagulho lá em cima, ó. Eita, filho da mãe, velho. Você atingiu a capacidade máxima. Ah, os 99%. Né? Tá de boa aqui, né? Vai lá eu e... Chego atacando todo mundo. Caramba.
ataque longo V1. Pirita, velho. E raio uma pirita, velho. Trezentos mano. Devia ter um troço de recolher de longe, né, mano? No olho, equipamento perdido. Interessante, hein? Onde? Na fábrica abandonada. Vamos ver. É, vai saber, né? You're from Yorha, right? I've heard about you guys. We've got a squad mate waiting in a rocky stretch up ahead. Head on over. Just remember that there's nowhere to resupply out there. If you need anything, best to take care of it here while you can. What can I help you with? Vambora, vambora. Já temos tudo. Silent V. Não, oh, aqui tá mais bonito, hein? Council broadcasts are always so stiff.
É, os caras parecem uns ditador, mano. Vamos dar um rolê por aqui, hein? Ali bazuca. Hey, our leader told me all about you. Name's Jackass. Nice to meet you. I hear you're planning to take out all the machines in the desert. Guess that means we need to get that entrance open. Looks like it. So, Jackass, was it? Jackass? What are you doing all the way out here? Hmm? Oh, that? Well, wouldn't want to have anyone getting tangled up in that, now would we? Don't go trying to be a hero, all right? Don't go trying to be a... Who opens a sealed gate with explosives? There's gotta be an easier way, right? É que é modo mais tradicional que esse. Modo mais tradicional do que explodir o portão. As unidades do Nier Replicante. This sand sure is slippery. Careful. We've got enemies approaching. Nada bonito, hein? I heard from the Resistance that they've been seeing this a lot lately. Couldn't tell you why, though. Oh.
Quase eu vacilo ali. Meu pilantrinho ali, ó. Ó, nível 10, hein? Do you think they even understand the concept of being scared? Ali é o save, né? Tem um baú ali. Jamming caused by enemies in local vicinity. Vamos ver aqui nessa área aqui. Ah, ali tem um save ali, então vamos... Ali vai ser a saideira, hein? Vou fazer essa parte aqui da quest. What's with the weird looking outfits? I've seen that sort of thing when I was going through some old data. It looks like what humans used to wear long ago. Certain human collectives used to use face paint like that too. Estamos ganhando uma graninha, hein? Essa brincadeira aqui. Ainda uma graninha boa. Corre, corre, 2B. Meu Deus, hein? To be, it's fine. Their speech doesn't mean anything. They're just emitting words at random. If they wanted help, why would they be attacking us? Yeah.
Caramba, mil G ali, ó. Olha, mano. Eletrificar. Vitalidade mais 2. Cadê? Personalizar. Adiciona uma onda de choque moderada aos ataques com arma. Porra, 10, hein? Pô, 12, mano. 1400 e pouquinho. Caramba, qual que foi que eu tirei aqui? Caramba, eu tirei um bagulho do sistema. Porra. Ah, só aumenta 200, para. Melhor deixar esse aqui. It's heading for that rocky area. Individual target ID marked. Recuperação V2. What's that? Analysis. It is the ruin of a former human residential area. Large numbers of humans resided in such concrete and metal shelters. The structures were referred to by names such as apartment complex. Complexo de apartamento. Report. Mail notification received from access point. CDHU aí, velho. CDHU antigamente. Report.
tem um save ali. Já ouviu falar da cartomante de Júpiter? É o que todas as... Desnecessário, né? Milhares de anos se passaram desde que nós humanos fomos levados à Lua. Embora a guerra continue em um impasse. Bem, é isso aí, galera. Depois vou continuar aí a jornada da 2B aí. Se inscreva no canal e é nóis, hein? Tamo junto. Quem puder dar uma força, apoiar, eu vou deixar uns links. E os links de compra do jogo. Mídia física, né? Se eu achar. E é isso aí. É nóis. Tamo junto. Até a próxima. Valeu. Fui.